Meu irmão Malakon acha que ficará com Bela para governar seu reino, mas eu colocarei um encanto para que todos que assustarem ela se transformará em pedra. Com certeza ela irá se assustar. Ele é muito feio. Sophie, vamos brincar de achar pedrinhas? Quem achar mais pedrinhas ganha um sorvete de chocolate. Com muita cobertura! Tá bom. Olha só, eu ganhei mais, eu vou ganhar sorvete. Não, eu tenho duas mãos. Mas as suas mãos são pequenas e as minhas são grandinhas. Meu irmão Malakon está tramando novas armadilhas para capturar Bela. Fique atento. Eu já encontrei algumas. Ele nunca desiste mesmo, né? Este encantamento foi o único que consegui para que Malakon não chegasse perto de Bela. Ele é tão feio que todos que o veem se assustam. Mas não tem nada que possa quebrar esse encanto? Existe sim. Existe uma flor no meio da floresta roxinha, mas é muito difícil de encontrar. Não existe nenhum encanto que vai fazer mudar. Será que Bela está em perigo? Vou procurá-la. Bela, onde você vai? Você não pode ir sozinha. Eu não vou sair sozinha. Eu vi o guerreiro Elias no outro lado da floresta com a maga. A maga Elizabeth mora no outro lado da floresta. Você não tem medo, não? Ela colocou um feitiço em você. Eu não tenho medo dela. Eu só quero saber o que tem do outro lado da floresta. Elias! Elias! Você precisa confiar em mim, Bela. Eu já sei onde é que estão as armadilhas de Malakon. A gente precisa só daquela flor roxa. O reino da princesinha Bela será meu. É Malakon, mas calma, eu vou proteger vocês. Que flores lindas desse lado da floresta. Olha essa roxinha! Bela, não! Ninguém consegue me vencer! Eu sou o bruxo Malakon! Está com saudade de mim, Malakon? Por que você não para com essa brincadeira boba de assustar as pessoas? Ah, minha irmã, desista! Você não vai me vencer! Encantamento! Não aconteceu nada! Conseguimos vencer o medo! Muitas vezes as pessoas colocam medo em nós que não são nossos. Nem sabemos por que temos medo daquilo. Mas quando temos alguém para confiar, o medo vai embora. Este encantamento foi o único que eu consegui. A Madre Elizabeth mora no outro lado da floresta. Você não tem medo? Ela colocou uma poção em você. A maga mora no outro lado da floresta. Você não sabe? Não. Você não sabe. A maga Elizabeth. Tá, começa, bem alto.
A Maga Elizabeth mora no outro lado da floresta. Você não tem medo, não? Ela colocou uma feitiço em você. Eu não vou sair sozinha. Eu vi o guerreiro Elias do outro lado do mato. E com a Maga. Eu não vou sair sozinha. Eu vi o guerreiro Elias do outro lado do mato com... A Maga. Eu não vou sair sozinha. Eu vi o guerreiro Elias do outro lado da floresta. Com a Maga. Eu não vou sair sozinha. Eu vi o guerreiro Elias do outro lado da mata. Com a Maga.